Fabian aqui de São Paulo, empresário Amway, e hoje eu vou apresentar para vocês aqui o que é esse negócio da Amway, né? De uma forma bem simples e objetiva, para que você possa entender essa apresentação e também possa duplicar, né? Porque é um negócio de você também explicar e mostrar isso para as outras pessoas. Olha como é que é simples, pessoal. A Amway é a maior empresa do mundo no segmento de vendas diretas, é direto para o consumidor, e ela tem os melhores produtos do mundo de uso diário, né? Você tem aqui, por exemplo, essa linha de limpeza, que é aqui um sabão, que ele rende até 10 caixas do melhor sabão tradicional. Se você pegar aí, por exemplo, uma caixa do sabão tradicional, o melhor que tiver no mercado, você vai gastar aí cerca de 12 reais, mais ou menos. Essa caixa aqui que você está vendo, ela faz 10 caixas do sabão tradicional pela metade do preço. 10 caixas ali fora, você ia gastar uns 120 reais, e isso daqui pode sair para você pela metade do preço. Esse sabão, ele rende bastante, né? Você pode ver que essa conchinha, gente, ó, o tamanho do meu dedo aqui, essa conchinha, ela lava 6 quilos de roupa. Porque esse sabão, ele é concentrado. Ele tem 100% de agente ativo. Ele não tem aquela coloração azul do sabão tradicional. Ele é totalmente branco, é agente ativo. É o branquinho que lava a roupa, pessoal, tá? Aquele azul que tá ali no sabão tradicional é somente um enchimento para fazer espuma. E a espuma não lava a roupa. O que lava a roupa são os pontinhos brancos que tem no sabão. E esse aqui é um sabão totalmente branquinho, tá? E ele não tem cloro, não tem fosfato. É um produto ecológico. Né? Então, olha a economia que você tem. Né? São um dos melhores produtos do mundo. Você usa junto aqui com alvejante, sabão em pó e alvejante. Para cada conchinha dessa aqui, você usa meia tampinha do alvejante. E você pode lavar. Por exemplo, o alvejante tradicional, ele está custando R$ 25,00 no mercado. Né? Esse alvejante aqui, ele faz meia dúzia do tradicional. Né? Ele rende meia dúzia. Então, se você for pegar meia dúzia lá fora por R$ 25,00, você vai gastar R$ 150,00. E aqui, você gasta apenas a metade do preço. Eu vou fazer uma demonstração agora para vocês verem a qualidade do produto. Tá? Eu vou pegar aqui um pouquinho de água, tá certo? E vou pegar também o iodo, pessoal. Isso aqui é um iodo, ó, que suja bastante a roupa, né? Eu vou pegar e vou jogar aqui na água como se fosse uma máquina de lavar. Vou colocar aqui, bem sujo, né? E vou colocar aqui um pouquinho, tá? Já tá misturado aqui sabão e alvejante, ó. Vou colocar só uma pitadinha aqui, pessoal, ó. Só uma pitadinha para vocês verem o que vai acontecer. Vamos supor que isso aqui for a sua máquina de lavar. Começa a efervescer a água, ele não fica grudado lá embaixo, o produto. Ele já começa a efervescer, não deixa resíduos na roupa. Olha que bacana. Aí eu vou pegar, vou tampar, como se fosse uma máquina de lavar, tá? E vou bater ela, olha só. Em poucos segundos, olha o que, que acontece, pessoal. Olha o que, que acontece. E essa água aqui, você não precisa jogar fora. Você pode lavar o seu piso, você pode lavar um carpete, porque ainda tem produto aqui dentro. Então, olha a economia e a qualidade, né, desses produtos. Então, você pode usar sabão e alvejante. Agora eu vou falar uma coisa interessante. Você não precisa acreditar no que eu estou falando. Porque todos os produtos da Amway, se não tiver de acordo com a sua satisfação, ela garante. Está escrito aqui no verso da caixa, tá? Está escrito no verso da caixa, garantia de satisfação ou a devolução do seu dinheiro. Tá certo? Você tem 90 dias, você pode usar esse produto por 90 dias e se você não gostar por qualquer motivo, pelo preço, pela qualidade, você pode devolver. Então a minha pergunta é a seguinte, com essa economia, com essa qualidade, e se for mentira, pode devolver, qual o sabão que você vai usar a partir de hoje? Tá certo? Então, gente, essa é a novidade, essa é a grandiosidade dessa empresa Amway. Você tem aqui o multiuso concentrado, que ele limpa do piso até o teto da sua casa, ele chega até fazer 100 frascos do multiuso convencional. Ele limpa tudo, gente. O pH dele é neutro, você pode lavar as mãos, é dermatologicamente testado. Então, você tem muita economia. Se você for pegar um multiuso tradicional, você vai gastar aí mais de 5 reais, né? Um frasquinho de 500 ml. Isso aqui chega a fazer 100 frascos. E se for mentira, pode devolver, pessoal. Então, é impressionante. Nós temos aqui, né, a linha de higiene bucal. É o único creme dental que remineraliza o esmalte do seu dente. O creme dental tradicional, ele tira o esmalte do dente, né? Porque ele tem um abrasivo muito pontiagudo. E esse aqui não, ele remineraliza o esmalte do seu dente. Acaba drasticamente com as cáries, porque contém xilitol. E ajuda a realçar a cor natural do seu dente. Tá? É fantástico isso daqui. E a linha que eu mais gosto de falar, né, dentre várias linhas que existem aqui, linha de beleza, linha de shampoo e tudo mais, nós temos a linha de suplementação, que é a verdadeira marca número 1 do planeta em vendas de suplemento de base natural. O mais próximo do natural que você vai ver na face da Terra se chama Nutrilite. É a única marca que planta, colhe e processa os ingredientes nas próprias fazendas certificadas orgânicas. A Nutrilite é patrocinadora oficial do futebol do Milan. E essa marca é incrível, tá? Tudo o que você precisa para sua saúde. Eu vou fazer uma demonstração aqui do multivitamínico, tá? Nós temos aqui para você aumentar sua imunidade. Tem 12 vitaminas e 10 minerais. Tudo que você precisar para o seu dia a dia, você pode estar utilizando aqui, esse Daily Plus, tá? 12 vitaminas, 10 minerais, 5 fitonutrientes. Ele vai te dar deixar uma energia incrível. Olha só, pessoal. Eu vou fazer uma demonstração com esse copinho aqui com água. Tem água aqui e tem o multivitamínico diluído aqui na água. Eu vou pegar uma lâmpada, tá? Tem uma lâmpada aqui, ó. Eu vou colocar essa lâmpada, tá ligada na tomada a lâmpada, viu? Eu vou colocar aqui, ó, na água, gente, ó. E não tá dando nenhuma reação, porque não tem minerais suficientes aqui na água. Eu vou colocar agora nessa água que tem a vitamina Daily Plus. Eu deixei diluindo aqui, ó. Olha só. Olha só como é que você fica. A quantidade de energia que tem aqui dentro dessa vitamina. Eu vou colocar de novo aqui para você ver, tá? Que aqui na água não dá nenhuma reação, ó. Agora, você colocando aqui, você se transforma com isso aqui, gente, tá? É incrível a quantidade de vitaminas e minerais que tem aqui dentro, ó.
tá? Então, aproveite para você tomar o Daily Plus, porque é incrível o que, que isso daqui faz na sua saúde, tá? É, além do Daily Plus, que é um multivitamínico, nós temos o ômega. É o verdadeiro ômega 3, não é o que compra na farmácia. É, então, o verdadeiro ômega não pode pegar sol. É os peixes ali, né? São os peixes do mar gelado. Então, o verdadeiro ômega 3 para sua circulação ficar muito boa, né? A proteína vegetal para sua musculatura ficar muito boa também. A mulher que está na menopausa, que sente aquele calor intenso, tem aqui, né? Proteína de soja, lentilhas e ervilhas, né? Fantástico. Temos também os suplementos específicos para quem está com artrite, artrose, é a vitamina de cálcio e magnésio e vitamina D, né? Temos fibras em pó para regular o seu intestino. Tem aqui o shake para emagrecer, tem muita coisa, tá? Mas o que eu quero falar agora, pessoal, deixando um pouquinho esses produtos maravilhosos que tem aqui, deixando um pouquinho de lado, vocês já viram que tudo é fantástico, tudo tem garantia de satisfação, maravilhoso. Eu vou mostrar agora pra vocês a cereja do bolo disso aqui. As pessoas conhecem os produtos da Emily, mas não sabem o que está por trás desses produtos. Uma oportunidade incrível que você pode mudar a sua vida. Olha só, eu vou mostrar aqui, vou deixar um pouquinho aqui de lado. Eu vou mostrar aqui pra vocês o que, que se trata esse empreendimento da Emily. Gente, como eu disse pra vocês, a Emily é direta com o consumidor. Ela corta os intermediários. Ela corta aí o Pão de Açúcar, Extra, Carrefour, ela corta todos esses supermercados intermediários e vai você direto com a fábrica. Olha que impressionante. Você que toma banho, escova dente, lava roupa, vai fazer isso pro resto da sua vida. Então por que você não compra direto numa fábrica? É muito mais inteligente. Então olha só, a fábrica da Emily vai direto com você, consumidor. Direto. Aquele dinheiro que sobraria, né, entre os intermediários, ela não coloca ali. O que ela faz? Você que se associa direto com ela, se torna um associado fiel, que só usa a marca da Emily, não usa mais em todo lugar. Você pode comprar com 30% de desconto, tá? 30% de desconto. Você não precisa comprar de mim, você não precisa comprar do seu patrocinador, você pode comprar direto da fábrica, pelo mesmo preço que eu compro, pelo mesmo preço que a pessoa que te convidou compra. Você se cadastra e passa a comprar. Troca de mercado, gente, porque esse mercado, ele vai te devolver o dinheiro. Ele vai te pagar por você ser fiel a ele. Dependendo aqui da quantidade de pontuação que você vai fazendo, você vai ganhando a porcentagem respectiva. Olha que impressionante. Aí o que acontece? Você pode comprar mais barato, você vai ter pelo menos aí uns 50% de economia na sua casa, com produtos de limpeza, com outras coisas mais, tá? Segunda coisa que você pode fazer... Você ganha uma loja virtual, você pode fazer vendas. Você ganha uma loja virtual através do link, você passa para as pessoas podem comprar e você ganha o lucro da revenda. De 43%, que é o preço sugerido de revenda, até 100% você pode colocar. Você que vai definir, tá ok? Agora, a terceira coisa, gente, que é a cereja do bolo, é que você pode ganhar até 21%. Olha só a tabela. 21%, isso aqui são pontos. São pontos. Cada produto que você compra tem pontos que se transformam em dinheiro no final do mês. Então, você vai falando para as pessoas também comprarem da fábrica. Mesmo assim, a fábrica te paga. Ela te paga uma porcentagem que pode chegar a 21% no começo aqui. Isso aqui é a primeira tabela. Depois tem outros ganhos que eu vou mostrar para vocês. 21% de tudo que está rodando no Brasil e no mundo inteiro. Olha só que impressionante. Vocês conhecem o conceito do Uber? Aquele carro, né? O aplicativo do Uber. Cada carro que está rodando na Uber ali, o dono da Uber ganha 20%, 30%, até 40% de todas as corridas que estão sendo feitas no Brasil e no mundo inteiro. Aqui você tem a chance de ser dona de uma plataforma igual, eu digo até melhor, do que a do Uber. Porque são pessoas tomando banho, escovando dente, lavando roupa. Você pode ter esses 21% de tudo que está rodando no Brasil e no mundo inteiro. Como é que funciona? Olha só que interessante. Então, a primeira coisa, troca de mercado, 30% de desconto. Segunda coisa, vender produto, você ganha 43% de lucro, até 100% de lucro. Terceira coisa, cereja do bolo, porcentagem de até 21%. Olha só como é que funciona. Então, vamos supor, tá? Vamos supor aqui que... Você que está vendo esse vídeo, você então se associou com a Emily. Você vai ter um número de empresário que vai estar ligado no computador da Emily. Tudo que está rodando nesse número, a Emily sabe. Tudo que você está comprando, ela sabe que você comprou. E a sua amiga querendo comprar algum produto da Emily, ela só compra através de uma indicação. Então você indica a sua amiga. Estou querendo usar produto aqui da Nutrilite, estou precisando de um creme dental. A sua amiga, ela se cadastra, ela vai ter um número de empresário também. Tudo que ela comprar da fábrica, com 30% de desconto, que ela também pode comprar, ok? E ela falar... Porque naturalmente, gostando de um produto, a gente fala, naturalmente, uma propaganda boca a boca. Ela fala para a amiga dela em São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba, Manaus, Acre, Rondônia, Roraima. Essa pessoa aqui falou para outra pessoa em Sergipe. Essa daqui falou para outra pessoa na Argentina, na Venezuela, na Colômbia, nos Estados Unidos, no Japão, para comprar direto da Emily. Tudo isso é seu. Tudo isso aqui é seu. Tá? Você construiu uma plataforma igual a do Uber, onde você vira dona. Tudo que rodar, você pode ter essa participação. Aqui de até 21%. Quando você chega nesse nível de 21%, é um faturamento de 50 mil que você está fazendo com a sua equipe. Não é sozinho, é com a sua equipe, não importa o número de pessoas. 21% você chega no nível de prata. Você recebe mais ou menos 3 mil reais de renda residual. É uma renda que se você não tiver presente lá, ela continua entrando.
Essa que é a cereja do bolo. Porque se você não fizer uma coisa, uma renda passiva, não construir uma renda passiva, você vai ter que trabalhar pro resto da vida. E mesmo depois de aposentado, você vai ter que continuar trabalhando. Então isso aqui é fantástico, ele te dá a liberdade de você receber com tempo livre. Agora, outra coisa interessantíssima. Se você manter esses 6 meses de 21% desse faturamento por 6 meses, você se torna um platina. Um platina ganha mais ou menos de 5 a 15 mil reais por mês. Um platina. E quando você bate platina, você ganha mais R$7.700 de presente. Além disso, uma viagem internacional. Todos os anos tem viagens internacionais com a Amway. Hotel 5 estrelas, vai você e mais uma pessoa. Os dois podem ir totalmente de graça. Então, gente, olha que negócio fantástico. Chegou nesse nível de platina, com tempo livre, liberdade financeira, viagens maravilhosas, né? Agora, quero crescer mais nesse negócio. Como é que eu faço? É ilimitado. Quanto mais você fizer, você fazer a mesma coisa todos os dias, pro resto da sua vida. Troca de mercado e começa a falar para as pessoas trocar. Todo dia, fala para um, fala para outro, fala para outro, fala para outro. Você vai aumentando a sua renda, porque vai aumentando o volume do seu negócio. Né? Então, se você, olha só, chegou a platina, você quer crescer mais, esse negócio é tão abençoado porque você ajuda outras pessoas a crescer. E aí você ganha ajudando os outros. Aqui você não ganha nada em cima da pessoa. Isso aqui não é pirâmide, pessoal. Ah, eu estou em cima, eu ganho mais. Não, a pessoa que entrou depois que você, ela pode ganhar mais do que você. Eu vou explicar como é que funciona. Vamos supor que você cadastrou a sua amiga, né? E você ajudou essa pessoa a chegar à platina. Ajudou a chegar à platina. Maravilha, você já é platina também. Você ajudou essa pessoa a chegar à platina, certo? Pede platina. Se você ajudar 3 pessoas, a sua amiga e mais 2 pessoas que você patrocinou diretamente, diretamente não, 3 grupos, né? 3 grupos que você tem, 3 grupos, você ajudar a chegar à platina, tá? Chegar nesse nível aqui de 21%, é 3 pessoas também. Você pode escolher ali 3 pessoas que vai estar junto com você, que vai fazer uma união inquebrável, que não vai desistir, que quer mudar de vida. Você vai ajudar essa pessoa a mudar de vida também. 3 pessoas que você ajudar a mudar de vida, você chega a esmeralda. Você ganha de 10 a 25 mil reais por mês. Uma média aí, tá? E não tem limite. Quanto mais pessoas você ajudar a chegar à platina, mais você ganha. Você ajudar meia dúzia de amigos a chegar à platina, você chega a diamante. Você ganha de 20 a 50 mil por mês. E não tem fim mais. Você pode fazer quanto você quiser. Ensinando as pessoas a trocarem de mercado, ensinando as pessoas a serem livres financeiramente, né? Com tempo e livres financeiramente. Gente, essa é a apresentação oficial, assim, a apresentação profissional do negócio Amway. Não é através do vizinho, não é através dos parentes que já ouviu falar, mas não sabe o que realmente é esse negócio. Eu vou deixar aqui para vocês darem uma olhada. Não precisa acreditar em mim. Eu prefiro que você mesmo confira com seus próprios olhos para ver se isso é verdade ou não. Se você vê que isso é verdade, não tem como ficar de fora. Ah, mas eu não sei explicar do jeito que você está explicando, Fábio. Não tem problema, eu explico por você então. E aí as pessoas entram na sua equipe. Não tem desculpa, meu amigo. Ah, eu não tenho dinheiro, não tenho tempo, não tenho conhecimento. Não precisa, basta você querer que você vai aprender, basta você querer que vai ter pessoas querendo te ajudar. Então basta você ter um motivo de querer alguma coisa diferente na sua vida. Se você não tem tempo, você não tem dinheiro, é por isso mesmo que você tem que fazer logo isso aqui. Porque senão você nunca vai ter tempo, tá certo? Gente, aqui ó, tá a maior empresa do planeta, né? Já faturando aí 9 bilhões praticamente de faturamento, ela já está em mais de 100 países e é a empresa que mais pagou bônus e incentivos em toda a história do segmento de vendas diretas. Não tem empresa que pague mais do que a Amway. Se você está na maior do mundo, na empresa que mais paga, para que você vai escolher a terceira, quinta, décima colocada? Empresas que são cópias, né? E eu vou finalizar aqui, gente, com esse livro do Robert Kiyosaki. Para você poder desenvolver esse negócio, é muito importante você saber o que esse livro está escrito, né? O que está escrito nesse livro aqui. O negócio século XXI, ele fala que se você não tiver uma plataforma, ou você não tiver esse negócio de marketing de rede, você vai trabalhar o resto da vida. Você não, mesmo se aposentando, você não vai conseguir, você vai ter que trabalhar, ainda vai ter que ter outra renda. A maioria das pessoas, 95% das pessoas, elas estão desse lado, tá? Desse lado do quadrante. Desse lado aqui, ó. Ele fala aqui, ó. De empregado e autônomo, do lado esquerdo. Essas pessoas aqui nunca, elas não podem parar de trabalhar, elas têm que estar lá, sempre trabalhando, porque senão não recebe. A forma de você ser livre é passando para o lado direito, sendo dono de um negócio de marketing de rede. E nós somos a maior empresa do mundo de marketing de rede, tá certo, pessoal? Leia livros para você não ficar acreditando no seu vizinho, no seu parente, pessoas que acham que sabem. Se você tem dor de dente, você tem que ir no dentista, não é no açougue. Se você quer ser livre, com tempo livre financeiramente, você tem que perguntar para as pessoas que têm esse resultado. Tá certo? E aqui você vai encontrar todas essas informações. Um outro livro que eu recomendo também é Os Novos Profissionais. Novos Profissionais, de Charles Kim. Tá? O surgimento do marketing de rede como a próxima profissão de relevância. Então, quem é Charles Kim? Primeiramente, Charles Kim, ele tem doutorado em administração de empresas pela Universidade de Harvard e é professor de marketing na Universidade de Illinois, Chicago. Pô, o cara sabe o que tá falando. É o Charles Kim. E olha o que ele fala sobre marketing de rede. O marketing de rede, conhecido no passado como marketing multinível, e historicamente desprezado por ter sido considerado um esquema de pirâmide para pessoas desavisadas e ignorantes, tá? Tem gente que confunde achando que isso aqui é pirâmide, tá?
o marketing de rede surge hoje como o método mais poderoso de distribuição e modelo de negócio mais atrativo na nova economia. Charles King está falando, pessoal. Olha aqui, capítulo 6. Empresas que lideram o caminho do marketing de rede para o futuro. As líderes da indústria. Em primeiro lugar vem a nossa empresa Emo aí, pessoal. Em primeiro lugar vem a nossa empresa Emo. Então, estou passando para vocês aqui informações preciosíssimas. Porque aqui não importa se você está em cima ou se você está embaixo. Importa quem dá mais resultado. Porque aqui, essa pessoa que entrou aqui, pode, não importa a posição. Se essa pessoa, ela ajuda as três outras pessoas a se tornar platina, ela se torna esmeralda e pode se tornar esmeralda antes do que você que começou primeiro. Então esse negócio não é pirâmide, é um negócio muito democrático. E eu sugiro para que vocês, então, avaliem somente o motivo de vocês. Qual que é o motivo que vai te impulsionar para fazer esse negócio, falar com as pessoas todos os dias? As pessoas fazem esse negócio por vários motivos. Para ter uma renda extra ou extraordinária. Para poder, né, essa liberdade financeira, liberdade de tempo, poder conhecer pessoas diferentes, poder se desenvolver, ter uma aposentadoria digna. E uma coisa muito interessante, pessoal, é deixar um legado para os seus filhos e para os seus netos. Mesmo que você não esteja mais aqui, a renda desse negócio, ela continua entrando para os seus filhos e para os seus netos, desde que você construiu de forma séria, com muito comprometimento. Tá bom? Então, é um negócio fantástico. E por outro lado, né, gente? Por outro lado, sempre lembrem do livro do Robert Kiyosaki, Negócio do Século XXI. Não tem maneiras aí fora. Não existem maneiras de né, da maioria das pessoas conquistarem tempo livre com liberdade financeira. As pessoas vão ter que trabalhar pro resto da vida, mesmo depois de aposentado. A grande maioria da população. Então tá aqui uma saída, talvez a única, para a grande maioria das pessoas. A vida é uma só, gente. Ela tá passando. Então é isso aí, pessoal. Sugerimos aí que você venha fazer parte do nosso time, que você já tenha o seu cadastro, né, com alguns produtos aqui, ó. Pelo menos essa linha aqui, né, é o carro-chefe aqui da nossa empresa, né, essa linha. E você tem alguns produtos para pronta entrega também, para você começar o seu negócio de forma profissional, ok? Pessoal, trabalhar por trabalhar, todos nós temos que trabalhar, mas é diferente você trabalhar para ser livre e você trabalhar somente para pagar conta e apenas para sobreviver. A vida é muito mais do que isso, né, gente? Tá certo? E estamos aqui na maior empresa do mundo, a empresa que mais paga. É um negócio que, se você entendeu, para quem entendeu, eu acho que não tem nem o que pensar, né? Isso aqui, na verdade, não é nem opção. Isso aqui, na verdade, já é uma necessidade que a grande maioria das pessoas não percebe, tá certo? Então, pessoal, cai a ficha. Você que tá vendo esse vídeo, pensa diferente das outras pessoas, né? Porque a maioria lá não tem dinheiro, não tem o tempo, não sei como é que eu vou fazer. É por isso mesmo que você tem que fazer logo isso aqui, porque senão você vai continuar sempre sem tempo, sem dinheiro e sem conseguir aí resultado. A grande maioria tá assim. Então, vamos para cima, pessoal, tá? Tem um futuro maravilhoso te aguardando. Basta você se permitir e nunca desistir. Sucesso a todos. Que Deus abençoe.